da Fino Trato. Estamos com muitas novidades. E eu acho que já dá pra ver algumas novidades aqui em nós, né? Nas três. Ó, camisinha, que eu tô amando. É. E essa camisa, ó, gente, eu vou aproveitar pra mostrar. Ela tem também a calça igual, que daí parece um macacão. O conjunto fica maravilhoso. Então, é até bacana vocês verem ela fora do conjunto, porque a gente compra o conjunto, mas é vendido separado, não Sim. é, gurias? Mas a gente pode desmembrar ele, ó, e usar direto com outras peças. Então ele se multiplica, não é, gurias? Isso Esse mesmo. Aqui só nessa cor agora. Agora só nessa cor. Só nessa cor, quem mas quiser tem que Mas esse tom de azul tá maravilhoso, né? Pois é, agora nós vamos pra blusa da Janaína, que é a coisa mais linda desse mundo. Tô apaixonada por ela. Não, esse blusão, Janaína... Encostando nele, é um dos mais lindos que eu já vi. É. Ó, vocês viram... Olhem na Janaína, o que detalhe tá de lindo, e vocês vão ver. Tem nessas duas cores, Nessas duas cores. E o toque, vocês não têm noção que ele é de fofinho. Muito gostoso. Né? A manga é flare, né? Quem gosta de manga mais não, aberta. Ele é chique, ele tá maravilhoso, quentinho. Ele tem uma sensualidade, não é aquela coisa fechada é do blusão, né? E a gente usa ele puro, então tem que ser gostoso tem. Pra não... Sim, tem que ser quase pela segunda pele, não é? E a Marcele, aquela jaquetinha, a jaquetinha que a gente ama, que hoje a jaqueta jeans é obrigatória, não é? É, não, não cai de moda nunca, né? Nunca. Gente, com elastano, ela é muito confortável, mais compridinha. Não, mais compridinha. E mesmo assim, eu ela adoro. Não é tão volumosa, não é? Não, ela pele. É super slim. Super slim. Não, Bárbara. Mostra ela atrás pra ver como ela... Olha. Ela é bem sequinha, gente. Hoje em dia, todo mundo tem que ter uma jaqueta jeans. Todo mundo porque o jeans voltou à cena, mesmo o conjuntinho, não é? É e daí a gente se depara com Tô apaixonada aqui. Por essa calça xadrez. Eu tô apaixonada isso, por essa produção toda. Não, o que é essa Arrasou. Calça, gente? Olha aqui, ó. Ela é toda com elastano também, tá? Ó, ela tem, ó, tem bastante maravilhoso. Um bolsinho faca. E o que é essa blusa, guria? Essa blusa a gente tem em preta com o detalhe em branco também. Olha ela tem invertida, né? Você poderia também ser a preta com detalhe branco. Você mas mesmo. Ficou tão também. Lindo quanto. Tanto uma e quanto ela outra. Está por aqui, ó. Ah, está na mão. Olhem como ela é linda. Ela é linda. Maravilhosa. As duas né? ficam lindas, né? Lindíssimo. Não, as gurias aqui arrasam e a gente fala sempre, eu acho que a Fino Trato, ela veio pra vender uma roupa de qualidade, uma roupa super durável no closet, não é? Não é aquela Sim. modinha que tu vai comprar e daqui a pouco tu não usa mais, Essa é né? a intenção, é. Usou um ano e não que usa a gente mais. Prima mesmo. Não, o que dizer disso aqui, gente? O toque dele, Carmen, é muito Mas gostoso. Mas o toque, a cor. Lindo que é demais. Essa cor, gente? Isso não é maravilhosa? Imagina essa peça com essa toque. Eu tô olhando a roupa Ela já da tá Carmen, me tentando. Ela tá dela. Me tentando. Eu também imagino Elas isso. me fazem uma tentação toda semana. E a gente separou, ó. O jeans bem básico, básico todo é? De neoprene. Então, olha dentro, a graça gente. Dessa roupa, gente. Olha a graça. Baita look, hein? Não, tá lindo, né? Vai Baita pra qualquer look. Lugar. Isso mesmo. E a gente tem a certeza de que tá com uma roupa bacana, de super qualidade. E principalmente pagando um preço super justo, não é? Porque essa isso é uma característica do também. Trabalho de vocês, não isso é, Marcela? É vocês sempre... se preocupam muito com essa questão. Da roupa ter um preços. Preço bom pra pessoa poder fazer rancho toda dúvida. Semana. Esse look eu amei. Não, esta Sem calça isso. aqui é um veludo, uma flare. É da Guess, olha aqui, né? Gente. Segura. Esse aqui é o mesmo colete azul, só que mesmo nessa corte. Cor. Ele é assim, ó, um doce, de todo fofinho. E olhem que essa blusa que é tipo uma batinha, ó. Eu adorei esse look também. Tá show, adorei. Né? Muito eu também. Eu também amei. E vocês têm, trabalham também com muitas grades, não é, Marcele? Não é? Porque, claro, quando a gente separa, é a mesma coisa quando tu vai num showroom. Tu vê peças número 38, que são aquelas que vão ficar melhor no cabide. Sim. Mas as gurias têm toda a grade até que tamanho que vocês trabalham? 44? Até 44, até o GG. Olha aqui, ó, gente, que Adorei graça essa, peça essa blusinha. Ela pode ser um ombro a ombro, mas não necessariamente. Qualquer coisa é só dar uma puxadinha, pra quem né? não quiser, né? Ó. Ela é macedinha, linda também. Uma graça, né? Adoro ela. E perfeita, assim, pra esses dias, porque... Essa loucura alegre, desse tempo, a gente, né? um dia tá úmido e super quente, no outro dia... Ai, o que que é isso aqui? Essa peça é um luxo, gente. Olha aqui! Essa peça é um luxo. Ela tá O que que é isso aqui?
aqui, gente. Ela tem os ombros de fora, tá? Ela é uma Guess também. Olha aqui. Só podia, né? Eu sou fã de Guess. É uma peça que tu pode usar durante o dia, por mais que elas tenham esse brilho, né? Olha essa linda. Arrasou. E eu quero pegar uma coisa, vocês esperem um minutinho. Eu quero mostrar pra vocês essa mochila aqui, ó, que agora é minha. E que eu tô usando, eu tava contando pras gurias, eu tô usando ela direto. Primeiro, porque a mochila voltou à moda, não é? E segundo, porque a gente carrega o mundo aqui dentro. Ela é super espaçosa, né? Quando eu saio de manhã, que eu tenho que levar maquiagem, uma série de coisas, ó. Tá aqui. Só coloca nas costas. A mochila e não precisa mais nada, né? Bota aí, e a praticidade de carregar, né? Tô usando direto. Isso. Ó, Guess, maravilhoso. Daí nós temos aqui, ó, pra finalizar, mais essas duas... Ah, não, tem mais ali. Esse, na verdade, isso aqui é o mesmo tecido que a calça, né? Toma graça. Lindo. Também super usável. Xadrezes continuam em 2019. Essa blusa aqui tá muito interessante. Linda, com detalhe em couro no braço. Esse vestido, ela é mais grossinha. Esse vestido com essa listrinha do lado, que nos ajuda muito. Nos afina. E daí, agora sim, pra finalizar, essas duas camisetinhas aqui, essas com essa aplicação maravilhosa, não, essa daqui é da Handbook. Olha, gente, que lindas, gente. Esse bordado tá lindo, né? E uma camisetinha dessas, assim, que é um galho daqueles, é, né? É verdade. Isso aqui é só um pedacinho do que a Fino Trato tem. E vocês são nossas convidadas pra vir aqui na Fino Trato, que fica na Dom Pedro II, número 1534. Vou explicar como é que chega aqui, gente. Quem tá descendo pela Plínio, entra na Dom Pedro, naquela quebradinha que tem, que é com a mão contrária de toda Dom Pedro, quase em frente ao Visolité. A loja não tem identificação, mas é só buzinar, que as meninas estão atentas e abrem, você entra, estaciona e compra com maior segurança.